Vida Selvagem, mais um vídeo aí pra vocês. Aí, ó. Estrada mais selvagem ainda. Aí sim, viu? Quem se inscreveu aí, pessoal, compartilhe o canal, viu? Dê seu like e não enrole. O negócio aqui é sério, muito sério. Tudo tem que ser feito de forma séria, né? Então é isso aí. Olha, a vida selvagem é assim, mostrar sempre as boas paisagens. O dia tá novamente maravilhoso. Céu azul, que representa diversas possibilidades e que tudo é possível. É domingão aí, ó. Domingo. Muita gente tá em casa na rede, deitado, no lazer, na cerveja, na chácara, no churrasco. É sempre assim. Compartilhe os vídeos aí, pessoal. Vocês que se inscreveram, para ver se a gente bate a meta aí dos 1000. E aí sucessivamente a gente vai decolando. Um abraço aí para o parceiro, meu irmão Genilson aí da TKS Engenharia. Soluções para a sua obra. Soluções para a sua obra. Você contrata a TKS e terá sossego para a vida inteira. TKS Engenharia aí no YouTube também, botando pressão. Em breve, pessoal, vou fazer um vídeo com uma carga pesada aí para falar de pressão, como diz a história. Falar da verdadeira compressão do motor a diesel. Falar para vocês um pouco de mecânica também turbinada dos motores brutos a diesel. Tudo é curiosidade, né? Tudo é curiosidade na vida. Se você pensar bem de tudo a gente precisa um pouco. É isso aí, ó. Estrada deserta, domingão, a tarde do domingo. Todo mundo em casa, no lazer. Valeu, abraço. Curta e compartilhe com seus amigos, com todo mundo aí. Facebook, WhatsApp, manda bala aí no Vida Selvagem na Estrada. Abraço, tamo junto.